Yo, what's up? Sleep It's the King DJ Melee. Sleep King Crack. Sleep Aqui é King Cap. Bomba. Scatter shinty, but still my bubble is dope. As vezes conscious girls, vision so below. Some of these sitting in your pool, see a super show. Put them at the microphone, my super flow. Yo, Sleep King Crack. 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 Yeah. CV World, this is your boy DJ Millie. As you can see, today Cobb Moss has a day off. Taking care of some personal business. By the way, happy birthday to Sue. Happy birthday. Yeah. But we have a friend of the show, Miss Nema. She's guest hosting today. Hi guys. You ready to do this? I'm so ready. Let's take it home. Let's attack. Let's do it. Today's guest. We got a group here today. This is actually a first. We got a group here. These guys have been making music for years. They're very known in the CV industry out here, and I think they mean business, man. They came out with a new record. Voila. Yeah. Is that hot fire? I can't wait. They ain't playing around. We got the Dreamers in the house today, everybody. Yeah. Bonomi Davidson. Yeah. Bonomi? Vanderlei. I think your parents thought that you were going to be an artist. they gave you an artist name. So before we put you two together as a group, Davidson, boy, where did you start out? How did you start making music? Comecei a minha amiga, a Amanda Eder, Dynamo. Você não tá se juntando, mas nós guitarra, não tava para convivência entre amigos, então não tá sentando, não tá tocando entre amigos. Okay. Então bata bem aquele paixão para música, para escrever, para, you know. Yeah. Então aquela coisa bem no mim, falou, ok, hey, talvez um poder tentar, continua a cantar, para tentar, yeah, né? Yeah. Então começou um grupo que era Gerozuk. Yeah, ok. And then não começou a fazer umas coisas na casa, depois não continuo sempre assim, tá perseguindo os sonhos. Yeah. Mas não pôs som fora, alguns som na fazenda, por router. Yeah. And then, but then, não tinha que esperar o momento certo para entender. Yeah, of course. Tinha outras prioridades na nossa vida. Yeah. Então não falei, ok, que ligue o momento. Exactly. Now, what they simple, man, artists, you know, they simply have a moment. Yeah. A moment where they say, "Yo, I need to do this before I can go on." But would you say my Dynamo, my music boss? Yeah. Dynamo, Dynamo, right? Do I always say wrong? Dynamo. Dynamo. Yeah. Sometimes I say Dynamo. I don't know why. Yeah. Dynamo. You guys are good friends? Yeah. No, three of you. Oh, that's dope. That's yeah, dope. Yeah. That's big. Really. Shout out to Dynamo. definitely. Yeah. E você, Sr. Vanderlei? A mim começou mais ou menos assim. Não estava na casa. Sim. Ele falou-me assim: vou querer cantar. Falei, just like that? Não, não está cantando na casa, isso é brincadeira. Sim, sim, sim. Ele falou-me assim: não, mas tudo junto. Eu falei: nada, que é problema, que as coisas como tu. Depois ligaram um dia um bameiro. Um bameiro não estava a brincar, um cantor fez cozinha só pouco. Te desviras que era. Exato. Vou nem cantar também, o que é isso? Yeah. Eu te chamo a cantar. Yeah. Hoje está lá que me bate a ganhar mais. Passion, yeah. Mais passion. Yeah. Cantar só o flocking. Então te chamo a cantar grave, te chamo a irmão. Yeah, nice. Eu não comecei, minha mãe não comecei a. Ele é bom a escrever. Yeah. E me bom a criar melodia. Ah, ok. Então, yeah. Só, não, que ele é o melhor. É que é mais importante. Olha, aquele é por isso que não vem que não crias não dreams. Okay. Have you guys always been dreamers though? Like, when did you guys combine? It was from the beginning that you guys combined, or is this a recent move? No, por acaso, não saí naquele CD de Lights Out, I think Lights Out Dash. Oh yeah, I remember that. Lights Out, yeah. Logo não comecei a Dreamers. Não trabalhei mais morte, não trabalhei mais por um bom tempo. Mas depois, mas como dizer, vi outras prioridades, então não parei. Não para por um tempo, agora que não tive que começar com mais força, para produção na ponte, música. Exactly. Põe a brother K.R.,
Okay, y'all hits. Yeah. Of course. No, he gets a shout out every episode. Every episode the guy's on here. Não, não. Por acaso o Green assim, ele tenta ser um grande, como dizer, uma inspiração para nós, mas como manda tenta guiar nós na direção certa. Yeah, no, that's good. Yeah, porque não tem. Pois 2018 não tinha o projeto. Ele lançou um som. Uh-huh. Ele lança. Vai embora, depois Yeah, that was nice though. Yeah. That was dope, definitely. I saw that. Yeah, depois tem nossa bala, que é de mim, mas nós hoje. No teu outro projeto, que não tá fazendo um vídeo Macaia, dia 28 desse mês. Nice. E depois não tem outro, não tá gravando aqui, não fazer um ano que volta. Oh, wow. Nah, so, yeah, you guys mean business this time. You mean business. Okay, back to back. I know. Mama, how did you guys come up with the name Dreamers though? Por que Dreamers? Dreamers e sonhador, mas não falamos. Yeah, of course. You guys, dreamers? That's my favorite word. Like, dreamers? Yeah. You know, definitely. Se eu não tive, se eu estive foi um sonho, não estava dizendo, poxa, não estou sonhando que não estou podendo, mal dizer, pôr nos nomes lá fora como um dreamers. Yeah, no, I understand. No, I love that, man. I love that. Yeah. So, when it comes to production, like, produção, você tem que fazer? Yeah. Or was it leave it more for like KR or what to play instruments for instance? Any yeah, play instruments? I took a guitar. Okay. Yeah, so, that helps. Yeah, it does. Minta normalmente minta quando trabalhando escrevendo as letras, da com uma minha melodia. Sim. Portanto, tocar no violão, nem da liva para KR. Falar aquele que entra o boy. I suppose I got him to take it away. Ah, yeah. Não dá pra fazer trabalho de junto assim. That's nice, that's nice. Yeah, because KR, 2 segundos, mas apanhado. Yeah. It's really quick. Really quick. So you guys recording an album right now? Green assim, não te pensa mais é da promoção nos cabeças, botando nem promover Dreamers. Sim. Pessoal, então para nós chegar até num álbum, não tem que. Tem aquele fan base mais forte, não tenta criar, produzir vídeos, traz vídeos, né? Um a sei, ali outro a sei, summertime não tem um afro host também, gata pronto, né? Mas não está lançado no verão, o papanha é mais fixe. O papanha é mais, yeah, of course, the feeling de verão. Só aquele que projeta is on livro, né? I like that. So, you know, video. Like, so the most important thing about the like, thing that I like most about you guys, that you guys are not, you know, you guys are not greedy. Tem vezes que bota canta tudo track, tem vezes bota canta tudo track, you know, e porque, you know, what's the best for the song, you know. Yeah. Mas pessoa tem trabalhado junto, like, num grupo, mas bota escolhi que boi que tá cantando projeto, boi que tá cantando projeto, like, well, how do you do that, man? Normalmente, ele te cria melodias, não te escreve som, botando, né? Então, não te escreve aquela letra tudo, não te escreve tudo, não te fala, ok, ainda não te sinto de junto. Não te fala, ok, manda. Não te começa a cantar, até daquela melodia, aquela letra, não te fala, ok, chama, não te entra nas bandas ali, depois vou entrar nas bandas ali, não te entra nas bandas ali, depois vou entrar nas bandas ali. Então, tu ganha naquele músico, novo músico, não fazer balar, porque ele foi assim. Espetáculo. Yeah, I like it a lot, man. Minha mulher, aquele vídeo é nice, aquele sound é nice, melodia, modo que dizer, nice também, the beat, yeah, KR hits, you know, you can, ele Green City on fire, so it's perfect, man, it was perfect. Yeah. How was he working with KR? Because ele, you know, he's kind of getting legendary right now. I know. KR Green City agora tá top. Mas você trabalha bom junto? Oh, yeah. É importante gostar de. Assim, que um bom vibe no estúdio. Yeah. E algo não estava lá, não te senti em casa. Não, é verdade. Ele, apesar de ele ser um bom produtor de música, ele é um irmão para nós. Porque toda a gente consegue, não te aprende aquele. Yeah. E a que hora tu chapareia. Por ali é que é importante gostar de ele tem paciência também. It's ridiculous. He really takes his time. I like that. I really like that. Let's see. So. You did Vai Embora. Yeah. Who did the video for that? Popo. Fire. That was pretty good. It was good. Yeah, he's that good. Was really dope. Fire. Popo was good. Yeah. I was working with him. He's a good dude. Yeah. He's very quiet, man. For somebody that does so much, I met him and I'm talking to him. He's a
I'm like, yo, what's up? He's like, yo, what's going on? I'm like, yo, you want to do this interview? He's like, yeah, let's do this. Shout out to Popo, man. Nah, he's really dope. I really like him a lot. And yeah, but that was a really dope video, man. It took a while to shoot it, or it was? Yeah, it was one day. One day thing? Yeah. And you guys look great. You guys are it's everywhere. Like what was the inspiration for that song, É coisa que está acontecendo na vida de todo mundo, entendeu? So, que assim está muito estando uma relação, porque está contente, entendeu? So, eu queria fazer uma coisa diferente, porque eu queria copiar ninguém. Não, mas sem outro que ser dream, exato. Fazer coisa diferente. Não. Foi uma das coisas com quando fazer vai embora, não sei o quê. Por que está cantando uma música assim que é sobre uma relação que catacule. De vez em quando, por estar na guerra, não sou. Mas eu preferi ir embora. Vai para o Canadá. Vai para o Portugal. I know. Yeah, not everything's perfect all the time. And with that, with the song that you guys did, Vala, that's because when you're like your description for African Latin, which is perfect because it ended up in feeling both, right? So, Maquila, que para os outros estilos de música que você queria trazer, like African Latin style, or is it just para aquele song lá que você usa? Mais ou menos, mais para aquele som lá, porque mais que zomba gringa assim, a gente trabalha aqui African Latin. Ah, ok. Ori é African Latin 6 Channel. Oh, ok. Então, eu escolhi pôr naquele African Latin. Oh, ok. So, aquele esse genre, yeah. No, but that's what I mean, like, is it hard to be exclusive right now? Because my schizom but the mandamo notification every 2 days. Yeah. New artist, new song. Yeah. I'm like, who is this? You know, like who is this person? Yeah. But how do you make music and stay exclusive? Like, you know, that it's not like the same as what everybody else has there. Is that like pressure for more or what the soul was there sick to the sick to the cabeça? Nah, it's kind of pressure, you know. Yeah, it's tough. Right? It's tough. Malgrado ser bem difícil. Cantores ali na América é subsaído, portanto é difícil. É tough, por isso não queria OS não trazer um gostinho na Europa, mas na Cabo Verde, ali na América. Everybody, Cab just walked in real quick, alright? And he has a quick question for the people. Cab, go ahead. Now you can say it from there. Go ahead. My question is. Yeah, vou dizer, like, vou lançar Vala, mas o que que significa Vala, like? Vala é mano, é aquele conteúdo daquela música, para entender, né? Então, uma da expressão daquele vídeo, que a fama está num relacionamento que estava fixe, para entender, né? Então, depois me entra na jogada, para entender, né? Agora, então, Vala quer dizer, Madison tenta conquistar seu coração, portanto, né? Manda te dizer, por favor, deixa-me fazer contente, né? Por favor, deixa-me entrar no meu coração, portanto, né? That's dope. Yeah, because he was messing up, agora vou te vir com o povo. That's a good one. No, but what you were talking about, yo, that's, I've been talking to a lot of artists out here. We've had, like, you know, we've been blessed, every time we ask artists to come out, they come out, you know? And we talk about that, and the one thing that I always get on artists on there, you know, I get on them, I'm like, yo, you guys need to know that you guys live in America. Yeah. So you need to bring the American style. Stop freaking doing Portuguese or Cape Verde. Okay, bless the artists out there. They're great. You know, Cab is Portuguese too, so, you know, we love them. But, you know, you guys have so much talent here. You guys have so many, video, you know, people doing videos, people doing music, people playing. They doing that, yeah. You know, Holland does that, Portugal does that, Cape Verde does that, but you guys need to do America. That's why I love the video, because it's an American backdrop, you know, it's shot over here, and that's dope. I like that style. I like it when you guys bring stuff like that out. And you mean like keep the culture, like the Cape Verdean culture, but do like American Cape Verdean. Yeah. You know, you go to Portugal, it's Portuguese Cape Verdean. Okay, you go to Holland, is Holanda, you know, okay, Nelson Freitas is Holanda, Georgie is from thing. Yeah. You guys are from here. Yeah. Do you? You know, go to New York and shoot a video. Because everybody's like, everybody in Cape Verde is like, yo, America, blah blah blah. Yeah.
But then the converting artist do a video, and you know, like, yo, why are you guys looking like, yeah, you know, everybody else? Like, do, you know, do you guys? So I like the fact that you guys did that with the video. I love the video. Jay Vasquez, he's the one. AJ Vasquez, he's the one that shot it. Yeah. Who's this guy? Because he did a pretty good job, man. Conheci-lo através de artista também, Omni, yeah, Armando. Uh-huh. So, ele apresentou-me, ele é espanhol. Sim. Ele tá fazendo gravações, ele tá começando agora também essa carreira de... So, um flamengo, conversei, então acho que ele vibe super cool. Ah, oh, dope. Yeah, and then... Yeah, fuck. Gajo super humilde, yeah, botando né. Oh, nice. Yeah, nice. Então... Do que ele convivência juma, ele tá... Daqui convivência, eu falo, ok, you know, yeah, tá gravando gajo em vídeo, botando né. Ok, nice. Yeah. No, that's good, man. That's good. Like I said, I really like you did a good job, man. Yeah, I'm telling you. Hey, shout out, man. We're gonna have you here soon too. What were like your early influences? Quem são os vídeos que começou a ter a car? Like back in the days. I mean, you got your boy, Dinamo. Your favorites. Spill the beans. Que Dynamo. Dynamo. O boy que Dynamo. He helped him start. Yeah. But I know you have like your favorites. Gente que botou vídeos que like help create your style. Joe George. Yeah. You know him? You know him as well? Yeah. No, not like that. No, okay. No. All right. But a lot of Georgie. Yeah. This pequenininho, but then eu é. I know. Um grande do filho, but then. Yeah, é verdade. Ah, mas por além de Georgie, outro cantor também que me admira, show, é Dennis Grasso. Dennis Grasso? Oh yeah. Like? Oh yeah. Oh, reach out, man. He's here, right? I know. He's out here, yeah. Yeah, Dennis Grasso, sempre fui big fan, maneira que ele canta, maneira que sempre está continua esse estilo, vou entender. Yeah, that's one thing that you definitely got to say about Dennis. Ele é Butuville, oh, that's Dennis. Yeah. You know, ele tem próprio estilo. He really created his own style, and I'm really proud of what he did, definitely. Yeah. E vou Vanderlei. Para mim, eu falo Dennis. Yeah, okay. George. Ah, mora, não, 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 demais vamos dar muito. É do, vamos poder levar. Ah, vamos poder levar também. Ok, ok. Tu tá ouvindo a gente sumido? Yeah. Oh, é? Yeah. Já. Pensava muito bem. Ah, aquele vez, né? Nos líder? Uhum. Ah, Gil, agora is solidified. Would you guys like to work with any of them? Would you guys like to work with in the future? Mala com dizer. Would you like to collaborate with? Ué, tá dura trabalhar com a Dennis Grasso, como eu falei, com a Dennis. Tá dura trabalhar com a Jodie. Mas o... Dynamo também. Dynamo, of course. Dynamo. Mas a gente tem nosso projeto mais, realmente, tá poucas na Dreamers, com a Dennis. E espero que as matas apreciem nosso valor. Para não poder reach out a eles. Porque não sabemos porque eles têm um... Eles têm vida corrida, para entender? E show li, show less, eles cantam sempre num lugar só, para entender? Ah, é verdade. Para entender? Então, não te esperar que. Não estou com nenhuma outra subsair, que nas músicas, para entender? Nos vídeos que tentei pensar, nos projetos de 2018. Se tu não encontra, deu graças a Deus, para entender? Não, definitivamente. Para entender? Não te reach out to them, and then mostrar os nossos planos, mostrar o que eles vão fazer. Então, esse é o plano para fazer um vídeo. Não, mas aquele é importante, ó. We had somebody here too that was talking about that. He said, yo, vou poder perguntar gente para trabalhar mais bom, ou vou poder fazer your own thing, and then they'll see you and they'll probably come over, you know? And that's the thing, you have to work on your quality first. You know? You can't just step up to everybody and say, hey, I'm going to work with you. And they're like, yeah, who's you, you know? Not you guys, but I'm saying, you know? That is true, that's the reality. Yeah. If you, I mean, I'm pretty sure Georgie gets about 20 phone calls a day, like, yo, hey, we want to work with you. But he has to be picky. He has to be like, yo, I like you, but, you know, grow a little bit, and then we can work together. Plus the label. Plus the label, of course. Yeah. But I'm pretty sure that he's his own boss, okay? Yeah. The label isn't saying nothing to Georgie. Like, yeah. Yeah, I'm pretty sure. Like, you guys want another hit, you shut up. Like, the feeling that I'm getting is that you guys are kind of starting a label. Like, a label type of thing with a crew. Because you guys got a pretty solid crew. Because when I see your video, too, you know, I see people
that I know are around you. You know, it's not people that you hired or hired a model here, even though, you know, the girls look banging. I'm just saying, it's not like you guys hired people for it. You know, it's really your crew. Like, is that important for you guys to do it, like, with my family? It is very important, yeah. You know what I mean? Because, like I said, we have to link up with everybody has to be on the same page. And exactly. It's good for you to have people that support you. True, you know true. What I mean? Because otherwise, you trying to do it on your own, it's hard. True. You know, it's especially out here, man. Me entendeu porque se não estou junto a mão, se não estou junto ao companheiro, pode entender? Não, é que a mim está subsair. Yeah, é Dream está subsair. Yeah, é verdade. Pode entender? É time, não? Pode entender? Não, mim crê é time, pode entender? Dreamers, pode entender? Exactly. Não, just Dream está representando a mim, mas ele. Yeah. Está representando nós tudo, pode entender? Absolutely, yeah. But friend, well, that makes it easier. But that's the thing that I'm trying to like get point to trying to make. Yeah. And you see, Jota Grand, Big J, in the studio. He's dropping an album this year. Yeah. Vargas is in the studio, dropping an album this year. Kimberly is in the studio, dropping an album this year. Is everybody's working, but it's not too much working together, you know? Everybody's doing their own thing. Shusela working on a new album too, you know? So we need to make more phone calls. We need to connect, because that's how you get the best out of each other, you know? It's working towards each other, definitely. So what do you guys think of the game right now? Like, você vê, nós não começamos, like, I don't know, nunca sabemos idade, nunca temos idade, right? Mas, já não ia, you know, if we start at, let's start at Liberty time. We saw Liberty, we saw Splash, you know, we saw Moves, Nelson Freitas and them, you know, Mindolanda, so I'm naming only Dutch people out there. Agora, vou te dizer, the game is growing and growing. You guys like where it's at right now? You know, green se tonde que está? Muito, tipo, porque queria assim, produção de músicas. Pode ser verdade, back in the days, músicas era mais, como é que eu vou dizer, tá ficando mais chill, mas mais chill tempo. Pode entender, queria assim, música por uma semana, duas semanas, o máximo um mês. And then it's gone, right? Yeah, I know. Like, who was that again? I know. Mas, you gotta keep up. Yeah. You know what you I mean? Do. It doesn't matter how it is or how I think of it, you just gotta play the game. Exactly. But how do you think you can stay on top? I mean, like you said, there's a lot of competition out here. What are you guys doing yourself to stay on top? You're doing something different. What's the last, like, new Marner that's ever been, like, a banger? You're right. Like, I can't think of it. Cesaria, tudo que as coisas assim, you know? I know those songs. I saw Olga did something the other day. Olga Andrade, shout out to her, too. And where she started something out that kind of sounded like, you know, the traditional vibe. But that's what I mean. Like, how dope would it be for you with your new, fresh lyrics to sing Marner? But for now, you know what I mean? We don't think like, and that's the thing I think that we need to get at. But you know, we'll figure it out, man. We'll figure it out. As long as we all work together, we're gonna be good. That's what I said. I know. So what's up with the social media, man? You guys, because you guys look like some old. Yeah, you look a little. You younger? Who's younger? I'm younger. You're younger. Because you know, no sin. I'm from the time where, you know, it wasn't even a phone, so that's how far I could go. You act like you're mad old. I stay fresh, baby. That's right. That's it. I had kids very old, that's the thing, you know, so that keeps me young. But what I'm saying is, how is it dealing with social media, man? I mean, first of all, you guys single? Any? No. Not single at all? No. Because, listen, man, if I drop a video like Vala, and I drop it on my social media. I know, because ladies always talk about, ladies always talking about your guys going into the DMs like they don't come into ours and stuff like that. They totally don't. So is it tough, man, dealing with that? With the attention? No, I don't think so. I don't. No? Yeah. I think if you respect your significant other, yeah. You'll be alright. You'll be
Yeah, see how cool you guys got. Yeah, I gotta give a political. I gotta ask you something, but is it hard, like, when you have a wife or a girlfriend, you know, you're always busy, you gotta do shows, or you gotta do videos, it's hard to give the attention at home? Personal life versus, this is the personal life versus the game. You gotta. Is it tough? É difícil? Bukini. Yeah, porque, Tu tá ali, tá lá? Vou ter que, vou ter que fazer um schedule, vou ter que ter uma rotina. E que ele, vou parecer que tem estado ok, mas aquela rotina, vou ter que entender. Vou ter que ter tempo para a família. Por isso, quando eu não paro por uns tempos, não dou prioridade. O que é que tem que ser prioridade? Família. Primeiro, família, vou entender. Grinchi, não tenho que fazer um. Vou ter que estar. Mas é um sacrifício, pronto. É um sacrifício. Você tem cheio. É um sacrifício, o companheiro tem estado junto numa bomba aquela outra. That's true. Now, but they gotta know though. They gotta know that when it's hustle season, it's hustle season. Man, we gotta go. You know? Like, we're not gonna have this conversation every week. You know? Like, hey, you want this for me? This is hustle season. Ideias de bem e para no balão. You know? It's tough. True. It is tough. Nah, but I understand, man, because, you know, I understand, you know, you can't, when you're a partner of an artist, it's tough, you know, you gotta be open to what that artist wants, and you gotta support it, and it might get tough, ladies, it might get tough, but these guys are trying to do something special, man, and they need the time for it, you know, they need the time for it. It's like, we do it because we have passion for it, we love what we do, exactly. So it's for me to be happy. Yeah. I gotta do it. You gotta do what you gotta do. You wanna see me happy, right? Where do you guys see your label going from here? Like your, where do you wanna take this? To the next level. Yeah. What is the next level for you guys? New levels. Right. What is the next level for you guys? What does that seem like? Doing shows? Like, I mean, going out there? What do you guys? Pretty much that's what we wanna do. You know what I mean? Não tem que criar aquele fanbase, o que é importante. Nesse momento, eu queria agradecer tudo mais. O Adão fala no Facebook, o Adão Gás fala no Instagram, no Snapchat, chamadas. Não queria agradecer o quanto. Pelo menos, Nima também. Agradecer o pessoal ali na Praça Sul, batendo hoje ali, batendo o Neném. So, with this label, Dreamers label, you know, is you guys keeping an eye on the new artists, like these young kids? Are you looking like, yo, I got, you know, we got some next people coming up too? Mas aqui, vamos dizer, porque assim, para nós poder chegar a outras pessoas, para nós falar, ok, nós anota um caminho, andar um bocadinho, então também trazer outros para Dreamers. Ah, ok, so you want to do you first, É um bocadinho difícil, então nós trabalhando nós. Yeah. Porque quando cheguei naquela altura certa, quando eu apanhei, ok, não dá mão para essa pessoa ali sim. Não dá mão para aquela pessoa ali sim. Não estou querendo dizer future, mas outras pessoas te precisam, vou te entender. Exactly. É verdade. Mas você tem pessoas de comunidade, agora fora de música, você gosta de ajudar pessoas na comunidade? Like people that are well known. Yeah, just you know, just working. Yeah. Like you have a lot of community stuff that Cabernians do here. Do you guys get involved with that at all? Trabalho, escola, música, família. Yeah. It's like you got your own community at home. I understand what you mean. But I think that with your product, people will reach out to you, people to reach out to you to say, yo, como vocês já não se esqueçam de ir. Aquela, vou poder dizer 100% de certeza, porque vocês estão falando, dizer, ok, Dreamers, não estou fazendo um fundraising ali, mas o que, não está lá. Ok. Vou atender, sempre isso é duas vezes, vou atender, porque não sabia porque não. É aquele que nos objetivo also, vou entender. É que só porque, Dreamers, fama. Ninguém nem acredita muito nas coisas de fama. Muitas são coisas de paixão. Exactly. É o próprio coração que está a fazer ali. I get it. É que só, não está por tempo nele, apesar de não termos vida personal, mas não está por. Mas aquele sacrifício não está a fazer. Não está a fazer para a música. Sempre pensa na. Fama, estou pensando mais em transmitir aquela mensagem, tocar pessoas, nossa música, poder fazer uma diferença nessas vidas através da música, porque
Mas ela falou, Jorge, tá animado com esse cantor que tá lá de hip hop, tá entendendo? Uhum. Eu estou com pessoas através das músicas. Sim. Nesse, ou se é de vida de Tabadrete, ou se é de vida de Tomarió, ou se é. Pode entender? É verdade. Mas aquele é que não é o objetivo. Ok. Aquele é que vamos morrer. Estou com pessoas, pode entender? Estou com guitarra no stage também? Guitarra, mas cantando Cesária também. Ok. Guitarra. Tu gostas de tocar? Ué. Aquele aqui. Confortável? Oi. Tu gostas de tocar? Não, that's good. Não estou a dizer, porque não tinha build dreams. It's just like building from scratch. Yeah, true. You know what I mean? Because não para depois eu pôr tempo, cresci, é daí que ele vai embora, ando a falar, manda aquele. Não tem logo os planos que tive no 28. Tem African Queen, não está da African Queen, tem Fortet, depois eu tenho. Nice. Não tem uma Pro House, doido. Pois o neném. Não tenho certeza. Coisas que devem aparecer. Shows. Mais publicidade não fazer. Mais planos expandir, não está expandindo. Nah, definitely, man. I can't wait, okay? It looks like you guys have been busy. It looks like you guys have the experience. You guys are hungry. Oh yeah, we are. Yeah, right? You know, I'm really feeling the song. I'm feeling the vibe from you guys. It looks like you guys are really doing it for the love of the music first. You know, of course you want to get paid, but you know, it's for the love of the music. That's where it's coming from. And just keep working, man. I can't wait. You know, I'm gonna be supporting you guys. Thank you. You know, Praça Azul will, Cabo Moss will, even. You know, always. Neymar, thank you so much for coming out today. Thank you. You know, guest hosting. When we gonna have you here again? I would like to. You would like to? Okay. She looks comfortable. She looks comfortable. Thanks. Dreamers, yay. Señor Vanderlei. Did I say it right, Vanderlei? Vanderlei. I'm really thank you so much for coming, Davidson. Thank you for having us. Yo, I appreciate it so much. I know, right? Everybody out there, thank you so much for watching Praça Azul. We'll see you on the next episode. Nothing is the same, baby. Listen, no one is to blame. All this rain's putting out the flame. I don't wanna change you, and I don't wanna change. Wish that I could stay, but nothing feels the same. All this Mary Jane makes me feel some type of way. You got a heart I don't wanna break, and we have a love that I don't wanna hate. So baby, trust me, nothing feels the same. Nothing feels the same. Promessas falsas, falsas promessas. Só teizadas, fizeste as malas à pressa. Eu durava, confesso, tu também, confessa. Éramos amigos em qualquer conversa. Gestos...